Hoje é dia 21 de outubro de 2020. Depois de 9 anos, eu busquei minha Grale lá no Fritz. Ele deu para nós aí umas laterais, carenagens aí pra Grale, tanque. Acabei montando a minha moto, ficou muitos anos parada lá e ela acabou deteriorando lá no... enfim, algum problema que aconteceu, não sei dizer. Mas tá aí, agora tamo aí, pô. Oficina do Faísca, aqui no Taboão da Serra. A Grale já ligou hoje, o motor dela tá funcionando. Porém, a gente vai fazer os acabamentos da moto aí e vamos levantar ela. Beleza? Tá aí, ó. A Grale do Churu. Comprei essa moto há uns 25 anos atrás. Mais ou menos. Lembrando que essa